É isso? Spike no chão, lado atacante. Cobertura a caminho. Aí, ó. Passar aqui pra frente, ó. Tá vendo que aqui tem uma mureta? Vou passar pra ali, vou picar um e vou voltar no TP, tá? Bem clean. You want to play? Let's play. Otamac.com, siga pra mais dicas. Essa dica do Otamac é boa demais, porém esse outro Chamber vai pro outro lado e vai fazer isso. Fudeu, tá? Muito usar. Resta um inimigo. Nossa senhora, então toma. É isso. Cara,